Amora, você peidou? Vamos começar o vídeo? Tudo bom com vocês, gente? Como que vocês estão? Tô de volta aqui no canal com uma voz um pouco estranha, porque eu andei doente. Não sei se vocês sabem. E hoje eu vou ensinar vocês a fazerem uma fantasia de Natal pro pet de vocês. E, na verdade, essa ideia, ela é muito legal, porque é muito bacana você ver o seu cachorro fantasiado, mas é mais legal ainda, porque, tipo, gente, você pode pegar essa foto do seu bichinho e mandar, tipo, no grupo da família, desejando Feliz Natal. Você pode imprimir, fazer um card com a foto e dar de presente pras pessoas, porque não tá fácil. Não dá pra comprar presente pra todo mundo, né, Amora? Não dá, não tá dando. E aí você vai pegar o seu cachorro e a gente vai fazer uma fantasia de rena muito fofa e super baratinha. Vai pelo menos deixar você muito feliz. Eu juro que vai. Bora ver a listinha de materiais? Bora. Então vamos lá. Os primeiros itens da nossa listinha de materiais são EVA, nas cores vermelho, preto, marrom e um tonzinho de pele meio amareladinho. A gente ainda vai precisar de elásticos, pode ser branco ou preto, fita métrica, cola quente, caneta, tesoura e ainda um cachorro, né? Obviamente. O primeiro passo que a gente vai fazer é tentar tirar as medidas do nosso bichinho. É por isso a fita métrica. Na realidade, você pode fazer isso com o próprio elástico. Como eu tinha uma fita métrica em casa, eu tentei medir a Mora, coisa que talvez não deu muito certo, porque ela talvez nem sempre ajuda, né? Mas tudo bem, paciência. Fui tentar anotar as medidas também pra não esquecer, afinal de contas. Olha que nem isso eu consegui direito, viu? Com o EVA preto, a gente vai separar metade da medida da cabeça do nosso animalzinho. Então eu medi mais ou menos ali com a ajuda da fita métrica no EVA e eu tô recortando essa parte agora. Depois a gente recorta basicamente a mesma medida no tamanho de um elástico, usa cola quente e a gente vai formar uma tiara com o EVA e o elástico, que são dois materiais super flexíveis e que não machucam o nosso animalzinho. E aí a gente separa o EVA marrom e a gente vai desenhar os chifres da nossa rena. Depois também é só a gente recortar, lembrando que precisaremos de duas unidades. O próximo passo é pegar o EVA no tom amareladinho e a gente vai recortar as orelhas. Então se liga nesse formato que eu tô fazendo aí e você faz igual em casa. Todos os materiais necessários para fazer a nossa tiara, a gente já vai passar para o próximo passo, que é colar tudo, né, gente? Então, com o auxílio da cola quente, nós vamos grudar as orelhinhas na tiara e também os chifres. Com a tiara pronta, a gente vai para o último detalhe, que também é super importante para deixar nossa fantasia bem lindona. Nós vamos pegar o EVA vermelho e a gente vai recortar uma tira de uma ponta até a outra. Com essa tira recortada, a gente ainda vai tirar um quadradinho do final dela. Assim, esses dois pedaços de EVA vermelho vão complementar a nossa fantasia, né, para deixar a nossa rena 100% fofa e natalina. Então, com a cola quente, vocês podem acompanhar como se faz um lacinho com EVA. E o último quadradinho é só para deixar, tipo assim, bem bonitinho mesmo, né? E para finalizar nossa gravata, a gente cola um pedaço de elástico atrás para formar o colarinho, né? Depois a gente já tá com a nossa fantasia pronta e aí é só vestir o nosso
pet com muito carinho, muito amor e atenção. E a Morinha super cooperou na hora de fazer isso, já que ela é um dog bem agitado. Mas no final das contas foi super fácil deixá-la paradinha. É só dar uns biscoitinhos e ela super cooperou pra fazer o vídeo, fazer as fotinhos e tal. A gente se divertiu muito e eu gostei muito de poder fazer essa fantasia pra ela. Foi, tipo, muito divertido mesmo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Aí, gente, não esqueçam de conferir outros conteúdos aqui do canal, tem bastante DIY, se você não é inscrito, lembre-se, inscreva-se, deixa um like, um comentário, né, Amora, é isso aí. E não esquece de clicar nos conteúdos disponíveis aqui do ladinho desse vídeo, você pode gostar deles também. É isso aí, né, um beijo, tchau, gente, até a próxima, tchau! Amora, você perdeu de novo?